A noite cai, o estado do Tocantins fica em alerta. Me dá o próximo caso, me dá a próxima história. Um criminoso perigoso, um bandidão matador de polícia. Enche a tela para você que chega de todo o Tocantins acompanhando Cidade Alerta. Preste muita atenção. O cara é do estado de Goiás. Ele matou um policial federal e depois ele veio se esconder aqui no estado do Tocantins. Imagens do momento exato que este homem estava sendo preso, do momento exato que ele vai sendo conduzido. Agora imagens do posto de combustíveis quando ele mata o policial federal. É uma história exclusiva, Cidade Alerta em uma grande cobertura. Pode vir para mim, a nossa equipe em Araguaína, no ponto aonde tudo aconteceu. Mostra o momento exato que este homem foi preso. Diante do microfone do Cidade Alerta, ele nega o crime. A história acaba de ficar pronta e eu te mostro. Pode rodar. O criminoso foi preso aqui na cidade de Araguaína durante o final de semana em campana montada por agentes do DHPP aqui da cidade, sob o comando do delegado, o doutor Adriano Carvalho, titular da Delegacia de Homicídios e Proteção a Pessoas aqui na cidade. A informação é de que tanto a Polícia Civil do Tocantins quanto a Polícia Civil do Estado do Goiás estavam à procura de Ivan de Souza Marques, 32 anos de idade. Aí você vai vendo o exato momento em que os homens vão retirando ele da delegacia de polícia para ser recambiado para o estado do Goiás. A prisão dele aconteceu em um estabelecimento comercial aqui na cidade. A informação é que ele estava foragido do Goiás para cá, inclusive estava trabalhando como pintor aqui na cidade, disfarçado de pintor. É tanto que o delegado informou a nossa reportagem que no momento em que os agentes o abordaram, ele se apresentou com um nome falso, que não seria ele o Ivan, e sim uma outra pessoa. Algo realmente que deixou, até a certo ponto, os policiais um tanto quanto preocupados, realmente, se realmente era aquela pessoa que eles estavam procurando. Mas todo um trabalho de investigação, muito rapidamente, acabou identificando que o suposto lá era realmente o homem que a polícia estava à procura, tanto em Goiás quanto aqui no estado do Tocantins. E o delegado doutor Adriano Carvalho não teve dúvidas, o trouxe até a central de flagrantes. Daí para frente foi todo um processo de troca de informações entre as polícias dos dois estados, até identificar que contra o Ivan haviam 5 mandados de prisão contra ele, além de mandados de busca e apreensão. O Ivan estaria sendo recambiado para a cidade de Goiânia porque ele teria cometido um homicídio em uma avenida no setor Pedro Ludovico, naquela capital. Ou seja, a vítima, um ex-policial federal que estava atuando no momento como advogado, identificado como Silvio Pedro, 53 anos de idade. A informação que chega também é que dentro do veículo havia uma criança, o neto exatamente do Silvio, a vítima, que acabou ficando ferido também com ferimentos nas pernas e foi encaminhado ao hospital de urgência na capital do Goiás. A polícia conseguiu apurar que Silvio, a vítima, poderia estar se envolvendo com uma cliente sua para a qual estava advogando no momento. E aí o ex-marido dessa cliente é que poderia ser o mandante do crime. Ivan, aqui em Araguaína, não quis falar com a imprensa sobre a motivação do crime, disse apenas que falava em juízo. Mas o delegado responsável pela prisão do Ivan, o doutor Adriano Carvalho, conversou com a nossa equipe de reportagem aqui e explicou o momento em que ele o encontrou. O que é que ele falou? Qual foi a reação do Ivan ao receber a voz de prisão e que deveria ser já recambiado para a capital do Goiás? Esse crime aconteceu há 2 semanas na cidade de Goiânia e a Delegacia de Homicídios de lá fez um excelente trabalho de investigação e conseguiu descobrir o paradeiro do suposto executor do homicídio. Então, ontem a gente recebeu esse pedido aqui de apoio na delegacia de plantão e conseguimos, de fato, localizar essa pessoa, cujas características eram exatamente iguais às do autor do crime. E após levantarmos o nome verdadeiro dele, uma vez que ele se identificou por nome falso aqui na delegacia, a gente verificou que não só esse crime de Goiás, mas também o crime aqui do estado do Tocantins, pesavam contra ele. Inclusive um mandado de prisão por homicídio na cidade de Porto Nacional. E a Record vai estar acompanhando todo esse desenrolar para deixar você bem informado dos próximos passos
daqui para frente com relação a esse criminoso encontrado em Araguaína, mas que foi recambiado para a cidade de Goiânia. O caso é um grande mistério. Este homem é foragido do estado de Goiás. Pois bem, no momento exato que ele estava sendo preso aqui no estado do Tocantins, local aonde ele achou que poderia se refugiar, a nossa equipe estava. Nós conseguimos filmar o momento exato que ele era colocado dentro da viatura. Este homem assassinou um ex-policial federal que agora atuava como advogado e a suspeita do crime é que possa ter partido de um crime passional, ou seja, um crime motivado por ciúmes. Enche a tela para você chegando de todo Tocantins acompanhando a história exclusiva. Olha o momento exato que este homem chegava no posto de combustíveis, encosta ao lado do carro da vítima e dispara a queimar-roupa. O pistoleiro suspeito de matar um ex-policial federal advogado em Goiânia. Pois bem, pode vir para mim, a suspeita do crime é que o ex-policial, que estava atuando como advogado, teria pegado a causa de um perigoso traficante que está preso. Quem cuidava de passar os honorários, pagar o advogado por si, a vítima, era a esposa. E a suspeita é que o advogado de 53 anos de idade teria se envolvido com a mulher do cliente. Até agora, a hipótese foi apenas mencionada. Pois bem, e aí, talvez por ciúme na cadeia, este criminoso teria contratado este assassino. E o assassino agiu de forma violenta. Enche a tela, mostra. Olha o carro da vítima na época. Esse era o momento exato que o assassino se aproximava. Ele é um dissimulado. Inclusive chegou a se vestir de entregador de uma empresa famosa aí da iFood. Encostou ao lado do carro da vítima. Olha o momento exato que ele encosta. Saca uma arma de fogo e atira várias vezes. O crime foi premeditado. Isso na prerrogativa judicial pesa e pesa muito contra o suspeito e acusado deste crime. Ele foi preso em flagrante aqui no estado de Tocantins. Ele foi preso na cidade de Araguaína. Tentou enganar a polícia, dar um nome falso. Teria arrumado um emprego de pintor. Só que a história não convenceu. Depois de ser preso, ele foi levado para Goiânia, onde possui pelo menos 5 mandados de prisão em aberto. Ele está preso à disposição da justiça. Cidade Alerta tem uma grande cobertura.